Oi pessoal, tudo bom? Eu sou Viviane Silva e seja bem-vinda ao meu canal. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a chop, baby, so cold. Oi gente, o vídeo de hoje vai ser um vlog, decidi gravar um vlog pra vocês, assim, do meu dia a dia. Não vai ter nada de bom, nada de interessante, mas vou gravar um vlog. O que eu já fiz? Eu já arrumei o berço do Davi, já arrumei minha cama, a cama dos meninos, o sofá, agora eu vou lavar a louça e fazer almoço, porque eu tô fazendo almoço cedo, pro Davi almoçar cedo. Eu tô falando rápido, porque o Davi tá chorando e eu tenho que distrair ele ali. Aí eu tô começando aqui o vídeo com tudo, falando rápido. Mas é isso, hoje eu tinha que gravar um vídeo, sentar aqui pra vocês e gravar os presentes que eu ganhei do meu pai e do meu marido. Só que tá faltando um presente chegar, então não dá pra me gravar, faltando dois, na verdade. Então é isso, gente, eu vou aqui porque tem muita coisa pra mim fazer hoje. Muita assim não, né, porque eu já guardei roupa e tal. Ontem, e eu tô toda hora assim, ai que agonia, porque minha unha tá me dando agonia. E é isso. Tô aqui com essa cara de louca, acabada. Já vou dar um tapinha aqui. Assim, ó. Gente, olha o meu estado. Não dormi essa noite com muita dor de dente. Eu não dormi, gente, sério. Eu arranquei dente. Eu tinha dois dentes pra arrancar, né? Na verdade, era um que a dentista pediu. Só que a outra dentista arrancou o outro que tava quebrado e tal. Tudo bem. Mas eu falei pra ela que o dente que tava doendo era o outro. Só que ela quis arrancar o que não tava doendo. E ela só vai voltar em janeiro das férias. E até nisso eu vou ficar esperando. E voltou a dor de dente. Insuportável dessa vez. Antigamente era uma dorzinha assim que não incomodava. Agora tá muito insuportável, muito. Aí eu vou pegar meu raio-x lá e vou pagar um particular. Porque eu não vou esperar até janeiro, né? Eu vou arrancar sábado, vou ficar mais um dia com dor, porque o que acontece, o Moro vai estar em casa sábado, eu não posso pegar peso nem nada, o Davi é pesado e ele só quer colo, porque ele tá dodói. Dodói não, né? Não sei explicar direito, eu acho que é dente nascendo. Né, mamãe? Né? Aí eu tô com o olho remelhando, gente. Aí, ó. Eu vou arrancar sábado, eu vou na formaturinha, né? Formatura. É como se fosse uma formatura do Marcos. Tem reunião sábado do Enzo, mas a minha mãe vai pra mim por conta do dente, que eu não vou poder andar. Depois da reunião do... Reunião não, do, da formatoriazinha, da apresentação do Marcos, eu vou pro dentista. Gente, sério, eu tô morrendo de dor de dente. Eu não tô brincando. Se eu pudesse, eu arrancava hoje, mas não tem ninguém pra ficar com o Davi. Minha mãe saiu, mesmo assim, minha mãe não fica aqui em cima, né? Ela fica lá embaixo, então é impossível ela cuidar do Davi o tempo todo. E eu preciso que alguém fique cuidando o tempo todo. E eu vou buscar ainda o... coisa. Eu vou levar o Davi comigo, mas tá com uma cara de chuva, não sei. Ai, deixa eu limpar isso aqui.
Davi dormiu e eu tô aqui vendo a Jaque Guerreiro, que é Quinta Misteriosa. Eu sempre assisto os vídeos dela e amo os vídeos. O Davi tá dormindo e eu não tenho nada pra fazer. Oh, gente, agora são exatamente 20. Deixa eu ver aqui. São exatamente 21h14 e o Marcos está aqui. Não dá pra ver. Não dá pra ver. Tudo bem? Amo a mãe. Ai, você ama a mãe? Muito me te ama, meu amor. Então, gente. Ei. Psiu. Ai, que desgotoso. Eu vou lavar a louça. Todo mundo já jantou. Não, o Marcos não jantou. Todo mundo não. Eu vou soltar. É isso aí. Minha pai. Tá. Ai, seu pai. Você não sabe. Nossa, Marco. Eu não sei fazer um arroz com ovo. Eu não sei. Pra você, vamos lá de vir. E quem sabe? Você vai jogar esse game. Quem sabe fazer arroz com ovo? Foi minha pai. Seu pai sabe fazer arroz com ovo? É. Cortar esse cabelo, né? Vamos cortar o cabelo e pintar? Mãe. Vamos cortar o cabelo e pintar? Mãe. Sentar o like. Você gosta de sentar o like? É, sentar. Sentar o dedo no like? Sei fazer dos jogos. Minha não tá aqui, não. Olha, deixa eu falar um negócio pra você. Que? Você vai amanhã dançar na escola? É, parece. Você quer ir dançar? É. Na escola? É. Tem certeza? Você falou que não queria. Eu queria. Você quer mesmo? Ô, Canu, o que você tá fazendo? Gente, ele tem uma palestra. A palestra não, é tipo um encerramento. Que vai dar um papelzinho como se fosse diploma. Eles vão dançar e tal. Só que ele ficou chorando, falando que não quer ir. Então, respeito. Porque eu não vou levar ele à força, sendo que ele não quer, só porque eu quero. Porque eu queria tirar foto. Não, se ele não quer, não quer. Só que agora ele falou que quer. Vamos ver amanhã, né? É. Se ele vai querer. Se ele querer, a gente vai. Mãe, hoje eu não. Você vai colocar dentro. Dor de dente, gente. Ontem eu não consegui. Ontem eu não consegui dormir, sério. Não dormi mesmo. O humor viu. Toda hora que eu acordava, ele acordava. Aí, ele foi hoje comprar agora à noite, né? Porque durante o dia não dói. Mas à noite, eu acho que é quando o corpo não se movimenta. Não sei. É sempre à noite. Dói muito. Aí ele foi comprar esse remédio aqui, ó. Esse daqui, porque é pra dor de dente. Aí eu tomei, é horrível. Parece que eu tô... Ai, muito ruim. Detesto remédio que tem que tomar, eu gosto de comprimido. Na verdade, eu não gosto de nenhum. Porque eu não consigo tomar comprimido, dependendo do tamanho do comprimido. Mas então, eu tomei, vamos ver se vai fazer efeito. Tava começando a dar dor de dente já. Eu tomei banho, não pentei o cabelo, tem que pentear. E... eu não tomei o meu remédio hoje de cabelo, vou tomar também. Eu vou comer um macarrão miojo, porque eu fiquei o dia todo sem comer nada hoje. Por medo de doer. E porque... ai, gente, sei lá, não tá com fome. Aí eu vou comer um macarrão de galinha. Eu era apaixonada por esse daqui, ó. Viciada. De tomate. Aí eu me enjoei na gravidez que eu perdi o neném. Enjoei e não consegui comer mais. Aí quem é apaixonado é o Enzo agora, porque ele viciou junto comigo. E é isso, tô bem cansada porque eu não dormi. Que fez? Parou. Gente, são 23h10 e a gente vai começar a dormir agora. Você vai dormir agora, mas sem dar de vídeo. Tá, você vai dormir. Comprar Jogue Game. Mamãe. A gente vai, você vai comprar junto, mãe. Não, vai ser eu que vou dar pra você. Amo. Entendeu? É. Não, né? Amo dente. Gente, olha isso. Vou mostrar o estado pra vocês. O Davi acabou de acordar. Coloquei no chão. E olha, o brinquedo dele. Ó o sapato. Isso é ele que faz. Vou arrumar aqui os brinquedos. Ele rasgou o tapetezinho dele. Olha isso. Vou jogar essa parte fora. Oh, Jesus. Vamos bora começar a arrumar aqui. E por enquanto é só isso, gente. Nem mostrei nada nesse vlog. Tá uma bosta. Ixi, deixei isso aqui pro lado de fora, olha. Meu Deus, filha. Isso aqui tem que ficar aqui na geladeira. Que é pra limpar o olho. Então, gente, hoje eu não fiz almoço. Eu não arrumei a casa, porque... sabe quando você esquece de tudo? O que acontece? Hoje era a apresentação do Marcos.
E último dia e tal, né? E era a reunião do Enzo à tarde. Eu acabei esquecendo a reunião do... O Marco não quis, como eu falei pra vocês, eu não forcei. E de tarde, uma hora, era a reunião do Enzo na escola dele. Gente, esqueci da reunião. Deu 14 horas, eu corri pra escola. A mãe de um colega... Eu só lembrei porque a mãe de um colega do Enzo falou pra mim que eles passaram pra outro horário, a sala inteira. Falei, vixe, a reunião. Mas pensa, minha mãe levou de moto, a gente foi junto, chegou lá, ainda tinha um pai e uma mãe. Então deu tempo. Porque ela falou, corre que dá tempo, a mãe do coleguinha. É, teve uma apresentação antes, então demorou bastante a apresentação, porque era uma hora a reunião. Aí ela falou, corre que ainda dá tempo, que seguraram a gente pra apresentação. Gente, eu corri, mas eu corri de uma maneira que vocês não têm nem ideia. Ah, subi a escada assim, sabe? Aí cheguei, o Davi tava dormindo, eu falei, eu não vou fazer nada, porque o Davi tá dormindo, meu filho joga bola, eu vou ficar de olho nele. A gente tira o colchão aqui, a gente colocou um colchão ali, aí a gente tira o colchão pra ele dormir no chão, e aí fica aberto aqui, ele sabe subir na minha cama, na dele, por conta que o colchão não está ali tampando. Aí eu não posso sair daqui, porque ele pode subir na cama e acaba caindo. Então, é isso, agora eu vou começar a arrumar aqui. Meu Deus do céu, tem muito... Ai, meu Deus, sábado e domingo eu não faço nada, mas tá muito bagunçado. Vou aqui arrumar. Volta aqui. Vamos mostrar a bagunça que você fez. Vai mostrar a primeira bagunça do quarto? Davi? Volta, filho, volta! O que foi? Por que você não quis ir pro quarto? O que você tá aprontando? Vamos dormir, Davi? Ei, dormi. Opa! Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts falling. Tom. Tá gostoso? Que mais não, mãe? Tá, neném? Tá, que delícia. Traumatizou o vidinho. Olha ele fugindo.